ありがとうございます。ありがとうございます。Olha a nossa comida. Nossa comida. いただきます。Ó, comida boa, né? Pô, a gente só come, primo. Coisa. Aproveita aqui o ambiente do Bicuridonk. E do outro lado tem um gasto. Olha lá, ó. Nós estamos traindo o gasto. Já, itadakimasu. Beleza? Tudo bem, né? Pô, que lugar chique é esse, primo? É? Você veio aqui? Chique, chique. Que é o Bicuridonk. Ó, já veio a salada nossa. Pô, olha a salada nossa. Bom, hein? Chegou isso, primo? É. Né? Como é que é? Bom feriado aí pra vocês. Bye bye.